Para alguns, a livre circulação entre regiões significa poder ver a família ao fim de 3 meses. Trabalho aqui em Milão e até agora não podia movimentar-me entre regiões, mas agora, como posso trabalhar à distância, vou poder voltar a casa, ver os meus pais e abraçá-los ao fim de 3 meses. Mas a permissão não é apenas interna. A partir desta quarta-feira estão também reabertas as fronteiras com o resto da União Europeia, encerradas desde março devido à pandemia. Mudanças que alteraram significativamente o movimento nas estações de comboio do país, apesar de incluírem regras de segurança. Itália registrou ontem mais 55 mortes pela nova pneumonia viral, mas viu subir o número de infecções diárias para 318. Ao todo, já morreram mais de 3.500 pessoas em quase 234 mil infectados. Espanha vota hoje a 6ª e última renovação do estado de emergência. O governo quer mantê-lo até 20 de junho. Não será fácil, por isso Pedro Sánchez vai agradecendo a quem o ajudou no Parlamento a manter este regime, enquanto anima os espanhóis, dizendo que, apesar de tudo, o pior já passou. Foram 3 meses que pareceram infinitos. Espanha foi fortemente golpeada, mas hoje, ainda que com muita cautela, podemos dizer que o pior já passou. Contas divulgadas pelo El País revelam que há quase 41 mil profissionais de saúde infectados com Covid-19 em território espanhol, num universo de 650 mil. 52 morreram da doença. Os recentes números da pandemia têm sido, no entanto, menos negativos. Segundo dados oficiais, não há registro de mortes pelo segundo dia consecutivo, por isso o total de óbitos mantém-se nos 27.127. Continua, contudo, a polémica sobre estes números, tendo em conta que há regiões a alegar registro de vítimas mortais. O total de infectados, esse é consensual, são agora quase 240 mil contágios desde o início do surto. Já no Reino Unido, os dados de ontem revelam uma notória subida em relação à véspera, sobretudo no que toca a óbitos. Somam-se mais 354 mortes e cerca de 1.600 novos contágios. Significa que, ao todo, já perderam a vida mais de 39.300 pessoas e foram infectadas perto de 278 mil. Na Alemanha, o número de casos ativos continua em queda e o aumento de novas infecções estabilizou depois de, nas últimas 24 horas, terem sido registados mais 342 contágios e 29 mortes. Em solo alemão, a pandemia já matou mais de 8.500 pessoas e fez mais de 182 mil doentes. E está a fazer com que até a economia alemã se ressinta. Em abril, segundo dados provisórios, o número de desempregados caiu pela primeira vez na última década.